TV 5, uma emissora afiliada à Rede Bandeirantes de Comunicação. Café com Notícias. Oferecimento. Grupo Star, nós fazemos mais por você. Café Três Corações, o sabor que apaixona. E Ecoacre Distribuidora. Olá, bom dia, boníssimo dia. Hoje é quinta-feira santa, dia 28 do mês de março do ano 2024. 6 horas da manhã, caminhando para 6 e 1, em Rio Branco, capital de todos os acrianos. A partir de agora, passamos a contar a história de mais um dia. E aqui está a nossa primeira manchete. Nosso vergonhoso futebol. Já se foi o tempo em que os times de futebol do Acre eram respeitados. Hoje, diante da incompetência dos cartolas e da má intenção de outros, alguns clubes que já foram o orgulho da sua torcida são alugados por temporadas a certos empresários, vindos não se sabe de onde, como se fossem kitnetes de quarteirão. O futebol acreano está no fundo do poço. E para piorar, remexendo na lama, eis que o Estado, por não ter a menor importância no cenário nacional, virou alvo da máfia, da manipulação dos resultados dos jogos. Era só questão de tempo para que a casa pudesse cair. A polícia e o Ministério Público já entraram em campo. Assim, jogadores são os primeiros alvos de possíveis práticas criminosas. E é só o começo. Aquele abraço a você, ligadaço, ligadaça do nosso programa. Ecoacre TV 5, canal 5.1, 100% HD. Com a melhor imagem, melhor som para você. Estamos nós também na TV a cabo, Claro TV. O nosso canal é o canal 18 da TV a cabo, Claro TV. Estamos no rádio, Rádio Ecoacre FM 106,5, para Rio Branco, para o Guinari, para toda esta vasta região no entorno da capital. Conosco as queridas rádios Ecoacre FM, 95,5, direto de Plácido de Castro, 99,5, direto de Epitaciolândia. Estamos nas redes sociais, estamos no YouTube, Ecoacre TV. Ecoacre TV é o nosso canal no YouTube. Estamos no Facebook. facebook.com/ecoacrecomunicações. Estamos no Instagram, @ecoacrecomunicações. É só nos seguir e acompanhar em tempo real o nosso programa. Smartphone, celular, no tablet, no seu computador, em qualquer lugar do planeta. Eu sou Washington Aquino e o nosso Café com Notícias está começando. Olá, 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 como é bom estarmos juntos novamente, compartilhando o amanhecer de mais um dia, quinta-feira, o início de um longo feriadão, quinta-feira santa. Hoje tem a noite do lava-pés. Quarta-feira foi a quarta-feira de trevas, na tradição religiosa da Semana Santa. Teoricamente, seria a noite em que Judas traiu Jesus. Quinta-feira é a quinta-feira santa, onde a marca é o lava-pés. Jesus lavou os pés dos apóstolos para mostrar sua humildade. Coisa que não se vê hoje em dia, em nenhum lugar. Já prevendo que seria entregue para os que iriam matar. E amanhã, sexta-feira, a paixão e morte de Jesus. No domingo, Páscoa.
ressurreição de Jesus, ao terceiro dia. Primeiro sexta, segundo sábado, terceiro dia do ano. Assim é a Semana Santa tradicional, que poucos estão dando importância. O que querem mesmo é folga. Porque hoje tem festa, tem calcinha preta. Amanhã a turma vai aproveitar a sexta-feira e curtir a ressaca para quem vai pro show. E por aí vai. É a realidade do mundo atual. Independente disso, para você que está curtindo, ponto facultativo, aquele abraço. Mas não se esqueça, hoje o comércio funciona normalmente, os bancos abrem normalmente, as lotéricas abrem normalmente, então só as repartições públicas estão fechadas, funcionando só os serviços públicos essenciais. Certo? Então tá. Então, às 6h06, vamos às notícias. Daqui a pouco tem o Demóstenes Nascimento, com notícias relacionadas a uma movimentação de menores infratores ontem, na pousada do menor, aqui em Rio Branco. Antes, vamos falar do que funciona e do que não vai funcionar no feriadão, que começa hoje com um ponto facultativo e vai até o domingo. O que, na verdade, vai funcionar, o que não vai. Vamos ao telão, acionando o Lidson Almeida. Como já previsto no calendário de feriados e pontos facultativos estadual e nacional, o mês de março deve fechar com mais um feriadão. Isso para boa parte dos servidores públicos do estado. O governo do estado decretou ponto facultativo nesta quinta-feira, dia 28. Na Sexta-feira Santa é feriado nacional. Unindo-se ao fim de semana, serão 4 dias de descanso para boa parte dos acreanos, o que altera também toda a dinâmica no funcionamento de órgãos públicos e também no setor privado. Órgãos públicos como a OCA Rio Branco e o Departamento de Trânsito estarão fechados na quinta e na sexta-feira e retomam suas atividades somente na segunda-feira, dia 1º de abril. O Tribunal de Justiça do Acre funcionará em regime de plantão na sexta e na quinta-feira, retornando os atendimentos normais também na segunda-feira. Já as agências dos Correios terão funcionamento normal na quinta-feira, fechando somente na sexta-feira e retornando no sábado, no horário tradicional. Segundo a Federação Brasileira de Bancos, a FEBRABAN, não haverá atendimento presencial na sexta-feira nas agências bancárias. Porém, os bancos abrem hoje, as casas lotéricas também, certo? E a variedade e qualidade que você quer na hora de fazer suas compras, você vai encontrar no Arasuper. Do pão fresquinho de todos os dias até os ingredientes mais especiais para suas comemorações, você encontra no melhor, que é o Arasuper. Confira só, camarão Costa Sul sem cabeça, pacotinho com 400 gramas. Para o cliente e a cliente, leve mais Arasuper, R$ 39,98. Frango congelado Seara, 1 quilo. Também para o cliente e a cliente, leve mais R$ 10,98. E ele ou ela, cliente, leve mais Arasuper, ainda pagarão pela manteiga Segredo, pacote com 0,5 quilo, R$ 21,39. Pelo peixe tambaqui inteiro com vísceras, 1 quilo, R$ 16,98. Salsicha hot dog perdigão 1 quilo, R$ 14,79. Aproveite e baixe o aplicativo Arasuper Mais, disponível na loja de aplicativos do seu celular. E garanta todas as vantagens de ser cliente. Leve mais Arasuper. 6h09, vamos acionar o Demóstenes Nascimento, que já está no link do nosso programa, em frente à chamada Pousada do Menor. O que aconteceu por aí, meu caro Demóstenes Nascimento? Bom dia! Bom dia você, Washington Aquino. Bom dia a todos que nos acompanham na manhã desta quinta-feira, como se diz, como os católicos dizem, Quinta-feira Santa. Washington, estamos aqui bem em frente ao prédio do Instituto Socioeducativo aqui do bairro Bosque, bem ao lado do Santa Juliana. E ontem à noite aqui aconteceu uma batedeira de grade. O Chico vai mostrar aí aqui à frente do Instituto. Aconteceu apenas uma batedeira de grade.
os agentes que estavam de serviço acionaram três viaturas da Polícia Militar, e os policiais do primeiro batalhão da Polícia Militar, os policiais chegaram aqui juntamente com a direção, conversaram com o pessoal aí e a batedeira das grades acabou. Conversei agora há pouco com um policial militar que estava de plantão aqui e ele me disse que teve só a batedeira, depois que a polícia chegou, a direção, aí conversaram com os menores infratores e tudo voltou à paz. Depois que a polícia saiu, não teve mais batedeira nenhuma e a noite foi tranquila aqui no Instituto Socioeducativo do hospital, aqui, que fica ao lado do Hospital Santa Juliana, Washington. Pois é, então chegou-se a falar numa tentativa de rebelião, mas na verdade foi um tumulto, né, que se criou com essa batedeira. Afinal de contas, o sistema prisional do Acre está em crise, está em sinal de alerta há um bom tempo, e principalmente por conta da queda de braço entre o governo próprio e a PEN. Aí não é IAPEN, aí é o ISE, mas de qualquer maneira faz parte do complexo penitenciário. Então tudo o que acontece chama a atenção. Manhã tranquila, céu nublado, calor, como é que está o amanhecer de hoje, Demóstenes? Manhã tranquila, o sol já aparecendo, até agora não tem nuvens, né? Não tem nuvens nenhuma. E a informação ainda aqui, ó, para completar, eles estavam reivindicando alguma coisa, né? Mas a pessoa com quem eu conversei aqui não soube me explicar qual era a reivindicação dos menores. A direção conversou e tudo voltou à paz, à tranquilidade aqui. Sol tranquilo, nuvens não tem, então promete uma manhã ensolarada aqui na capital aquena. Agora não sei no período da tarde e noite o que pode acontecer, se chove ou não chove, Washington. Pois é, durante um dia tudo pode acontecer no nosso amado Acre. Daqui a pouco vamos falar de peixe, porque hoje é quinta e amanhã é sexta. Exatamente, Washington, vamos falar de peixe porque muitos católicos já começam a comer peixe hoje e amanhã. Não comem carne vermelha. Então daqui a pouco a gente volta de um ponto lá do panorama, onde tem a Feira do Peixe dos produtores lá do bairro, lá da comunidade do Panorama, ok? Tá ok, daqui a pouco o Demóstenes Nascimento retorna. O Centro Auditivo do Acre, você já conhece, é uma empresa acreana, referência na venda de aparelhos auditivos. Se você tem dificuldade de ouvir ou entender o que as pessoas falam, sofre de zumbido ou conhece alguém que tem dificuldade para ouvir, então venha fazer um teste com os aparelhos do Centro Auditivo. Tem aparelhos auditivos à pronta entrega, com conectividade com celular, TV, computador, faz ajuste à distância e também aparelhos auditivos recarregáveis. Tem planos facilitados de pagamento, cuida de você oferecendo qualidade de vida. Venha fazer uma visita. Fica na Travessa Campo do Rio Branco, número 451, em frente à Vivo do Canal, na Rua da Algi. Ligue ou agende um teste com os aparelhos de última geração. 3015-9333 ou 999-03-9352. Centro Auditivo do Acre, há 10 anos, ouvindo você. 6 horas 14 minutos, 6h14. Seguindo em frente, um abraço para a menina Rizonaira, acompanhando o nosso programa. Um abraço para o César Souza, para a Tainá Souza, casal no glorioso bairro Aviário, acompanhando o nosso programa. Gosto aqui no Passa Alô para o meu primo Moisés, rapaz, e toda a família dele na escuta do programa. É a Débora quem manda mensagem. Pronto, tá dado o recado. E servidores da prefeitura voltaram ontem a se manifestar em frente à Câmara Municipal para pressionar os vereadores a aprovarem um projeto de aumento salarial antes do período eleitoral, porque quando começar o período eleitoral há a proibição, a vedação para reajuste
de salário de servidores. Uma comissão foi recebida pelos vereadores e o assunto ficou para ser decidido na semana que vem. Meu caro Gessé Moreno, me leve a este monitor, de onde eu aciono o Ronaldo Guerra com as informações. A direção da Acemurb passou duas semanas mobilizando os servidores municipais para o mata em frente à Câmara de Vereadores de Rio Branco, com o objetivo de pressionar os parlamentares a aprovarem um projeto de lei do Executivo que trata do reajuste salarial das categorias. O PL deveria ter sido protocolado na recepção do Legislativo há dias, mas como o secretário de gestão, Jonathan Santiago, viajou às pressas para o Ceará, por conta de um problema de saúde da mãe dele, tudo estagnou. Tem prazo para apreciar a matéria. A direção da mesa diretora se prontificou, se necessário, a convocar uma sessão extraordinária para aprovar o projeto do Executivo que concede reajuste salarial aos servidores municipais. Entretanto, a matéria precisa ser aprovada na semana que vem, por conta da legislação eleitoral. O presidente da Associação dos Servidores do Município ressalta que o clima é tenso entre os trabalhadores, já que existe o medo da matéria não ser pautada dentro do prazo legal, o que seria uma frustração para as categorias. Eu acredito que era para ter alguém que substituísse ele lá na prefeitura para poder fazer essa conversa, discussões, encaminhar os PL, que é interesse dos trabalhadores, né, para casa. Já que a gente não conversou lá, negociamos lá, nós vamos negociar aqui com a Câmara, os vereadores e a prefeitura. Quarta-feira vai ter uma conversa com o Jonathan, a mesa diretora e o sindicato, todos juntos, para abrir uma negociação. O vereador João Marcos Luz, PL, líder do prefeito, afirma que está sendo elaborado um estudo de impacto financeiro pela Secretaria de Gestão, no sentido de atender os servidores. Só após esse levantamento é que haverá uma definição de percentuais concedidos. Já existe uma proposta, está sendo finalizado o impacto financeiro. Eu acredito que na segunda-feira chega aqui. Na quarta-feira nós vamos então receber a gestão pública aqui, na pessoa do secretário Jonathan, junto com os sindicatos. E aí nós vamos fazer o debate, ouvir as partes, né, e ver o que, que a gente consegue de alguma forma ajudar. A direção da Acemurb está convocando os trabalhadores para uma Assembleia Geral na terça-feira da semana que vem, em frente à sede da prefeitura, onde será debatido os rumos do movimento. Uma greve geral não está descartada. Porém, no que depender da Câmara, o PL será votado, ressalta Raimundo Nenê. Ah, nós esperamos que até segunda-feira o projeto chegue aqui na casa, né? E nós vamos dar agilidade, dar uma celeridade no projeto para a gente votar esse projeto o mais rápido possível. Nós estamos a favor do trabalhador sempre e dizer que essa casa aqui é uma casa democrática. É preocupante, né? O prazo está se expirando. Mas se for preciso fazer uma sessão extraordinária, vamos estar fazendo, porque o servidor não pode ficar sendo penalizado. 6:18, 6:18, e Manuel Miranda tem muitas novidades para você. Vamos conferir. Amigo produtor, amigo investidor, vamos falar de coisa boa. Manuel Miranda, ó, vem falar de coisa boa para você, meu amigo. Montar nessa linda L200 Triton, a verdadeira casca grossa. Um ano de carência, 5 para pagar no Agroinvest, parceria com o Banco do Brasil. Plano Balão, o amigo dá 40% de entrada, primeira parcela só daqui a 6 meses. E tem mais! Tem o Mint Fácil, o amigo dá uma entrada, primeira parcela só daqui a 24 meses. Dê uma passadinha na Agronorte, venha fazer um test drive, venha tomar um chá gelado com o seu amigo Manoel Miranda. Um abraço, fique com Deus e vamos falar de coisa boa sempre. Pois é, isso aí, lá na Agronorte tem vantagens e facilidades de sobra para você andar na verdadeira casca grossa. L200 Triton, andou, comprou. 6:19, 6:19, é a hora agora do nosso querido e amado Estado do Acre. Denúncia anônima leva policiais do giro a prender duas pessoas e a apreender 35 quilos de droga. Ação que aconteceu ontem na região do bairro da Paz, aqui em Rio Branco. Detalhes, Janiquele Silva. Dois homens presos, até então sem passagens pela polícia. Não, as informações levantadas não têm passagem. Agora, eles terão que explicar à justiça o que faziam com 35 quilos de drogas e todo esse material geralmente usado para comercializar entorpecente. Eles foram presos após denúncia anônima.
Policiais do giro estavam a postos e não perderam tempo. A ação aconteceu na tarde desta quarta-feira, no bairro da Paz, em Rio Branco. Após receber essa informação, eles se deslocaram lá para o local, né, foram lá para o bairro da Paz, na Travessa Rodrigues, chegaram lá e encontraram duas pessoas que vinham saindo dentro de uma casa. Quando chegaram lá, as características dessas pessoas batiam com o que estava registrado, né, no agente de campo. E aí eles abordaram eles e disseram: "Olha, nós estamos sabendo que há drogas aqui, tem droga aqui, vocês confirmam?" Eles: "Não, realmente a gente tem a droga aqui." A identidade dos suspeitos foi preservada. Parte da droga foi encontrada dentro deste tambor. Com eles, os agentes encontraram ainda dinheiro, celulares, relógio, joia e outros produtos. Agora é com a justiça. Pois obrigado, Jane Kelly Silva. Agora são 6 horas 21 minutos, 6 e 21. A Avenida Parque, que um dia foi muito bonita na cidade do Bujari, por falta de conservação, se transformou ao longo dos últimos anos num local feio e sujo. O lixo se acumula nas caixas por falta de coleta em alguns pontos ao longo da via. O mato invade as laterais, porque não é feita a roçagem, e os buracos avançam ao longo do trajeto. Quem faz o relato é o Gaguinho, que sem gaguejar cobra uma ação da prefeitura. Como é que está a Avenida Parque hoje aí do Bujari, Gaguinho? As lixeiras tudo lotada de lixo. Isso aqui tem uma calçada bem aqui. Olha o começo da calçada. Isso aqui tem uma calçada. Daqui é a estrada. Daqui é a calçada, que foi muito bem feita uma época. Olha como é que está essa calçada hoje. Então eu queria pedir para você, eu acho que não divulgar esse videozinho, falar para o meu amigo padeiro, meu amigo primeiro-ministro Ferretti, que é muito meu amigo também, falar para ele, pedir para o meu amigo padeiro, mandar uma caçambinha, ou então mandar ao menos um carro de mão para mim, que eu faço esse trabalho aqui. Pois é, aí está o recado do Gaguinho. Essa aí é a Avenida Parque, já foi bonita, rapaz, uma avenida legal, do Bujari. E agora, por conta da falta de conservação, tá assim, a calçada não existe mais. Tinha uma calçada aí ao lado, ela foi tomada pelo mato que avançou. As lixeiras estão entupidas e não aparece ninguém para coletar o lixo. Então o Gaguinho pede para o padeiro tomar uma providência. E pede para o primeiro-ministro Ferretti acordar o padeiro. Solta esse peixe, tu não sabe tratar peixe, Ferretti. Tu não sabe tratar, solta esse peixe, Ferretti. Escuta o que eu estou dizendo, liga para o padeiro agora, manda o padeiro mandar coletar o lixo, rapaz. Na Avenida Parque, rapaz, olha aí como é que está a situação. Manda passar a máquina aí para roçar, para tirar o mato, para ver se aparece de novo a calçada que tem aí ao lado da via, pô. E por aqui pela capital, dois presidentes de associação de moradores se uniram para juntos cobrarem ações da prefeitura nos residenciais Aroeira e Itatiaia. Haroldo Gonçalves e Almiro Ferreira se juntaram e nos mandaram essas fotografias que você está vendo aí, essa série de fotografias, para ilustrar as dificuldades que os moradores enfrentam diariamente para sair de casa, voltar para casa, no Aroeira e no Itatiaia, mesmo depois da temporada de chuvas. Dá para perceber que o cenário não é nada agradável. E depois os dois gravaram um vídeo para falar da situação. Quem fala primeiro é o pastor Haroldo. Depois, quem fala é o Almiro Ferreira. Pastor Haroldo, fala mais sobre esse negócio aí do Aroeira, mano. Tivemos algumas audiências públicas no passado, onde foi levado os ofícios das ruas para ser feito.
né, para ser pavimentado. E até hoje nada de ser feito de nossa comunidade. Aonde a Câmara do Vereador aprovou vários benefícios para asfalto Rio Branco. E aonde está esse dinheiro? Para onde foi esse dinheiro? Cadê as firmas que foram contratadas para fazer a pavimentação da rua? Aqui é a rua do Conjunto Itatiaia, né, e aqui sou um representante da comunidade. Estamos querendo mostrar a situação, né, de nossos conjuntos. Olha a situação, pessoal. Esgoto estourado, esgoto céu aberto, né? Situação difícil. Estamos de período aí, ó, de dengue, né? Perigoso até aqui, ó, a mata aqui, ó, perigoso até inseto, bicho peçonhento. Pois é, aí está o relato. Primeiro do Haroldo, né? O Haroldo, que é presidente da Associação de Moradores do Aroeira, e depois o Almiro, né? O Almiro, que é presidente da Associação de Moradores do Itatiaia. Os dois falando da situação, que se encontram essas duas localidades, e mandando também fotografias para ilustrar o problema enfrentado pela comunidade. E querem saber como está a situação do asfalto a Rio Branco. É, o dinheiro foi aprovado, a verba está garantida, mas pelo que se sabe, assim que começar a estiagem propriamente dita, o trabalho será incrementado. Já tem algumas ações se desenvolvendo. E é bom que essas ações cheguem também a essas comunidades. 6h46, aliás, 6h26, caminhando para 6h27. Você sabia que Simão Festas é a loja mais completa do Acre? Veja só as ofertas que só tem na Simão e só tem hoje. Se prepare para o GRS, o dia mais barato do mês. Estamos em 6 lojas para melhor te atender. Simão Festas, cada vez mais perto de você. Confira agora as super ofertas do Dia S. Kit Pote 1000ml com tampa Plazon 25 unidades, R$ 15,98. Fermento biológico massa doce Angest, 500 gramas, R$ 14,98. Hamburgueria Isopor H02 Total Plus 100 unidades, R$ 19,50. Colher refeição branca para festa, 50 unidades, R$ 2,98. Creme de leite triângulo, 1,010 quilos, R$ 11,98. E olha, para facilitar ainda mais para você, a Simão Festas tem 6 endereços. Vem para Simão. Ontem nós colocamos aqui no programa um vídeo mandado pelo Jacinto, ou pelo menos um áudio do Jacinto, e o problema é verdadeiro, e o problema, até o vídeo o Alex vai colocar de novo aí no ar, que é o vídeo de um buraco numa estrada em Porto Acre. Aquele vídeo ali do Jacinto, ele que é motorista, que faz o transporte de estudantes, né? E no vídeo ele manda um aviso aos diretores das escolas da região, dizendo que não tem como pais passar pelo ramal. É o ramal Esperança, por conta das valas abertas no meio da estrada. Bom, aí está o vídeo, a reclamação que é verdadeira, e a voz do vídeo é a do Jacinto. Porém, rapaz, o Jacinto ligou para mim ontem, mandou uma mensagem, né, para mim, um áudio. Seu Osso, rapaz, esse vídeo eu mandei para o grupo dos diretores, não mandei para o programa, não. Alguém pegou o vídeo do Jacinto no grupo das escolas e mandou para cá. Como eu não sabia quem era o Jacinto, e obviamente é verdadeira a reclamação dele, não é nenhuma calúnia, não é nenhuma denúncia infundada, é um fato real, como vemos. Então, obviamente, colocamos no ar. Só que alguém, de maneira maldosa, pegou o vídeo do Jacinto e mandou para cá como se fosse o próprio Jacinto. O Jacinto diz: fala para essa pessoa não fazer isso, não. Se alguém tem de reclamar alguma coisa, que tenha a devida coragem, seja decente, não é? E a pessoa, quando tem coragem de denunciar, tem de ser decente, não é? Assumir a denúncia em benefício da comunidade. Como eu faço aqui? Falo e mostro a cara. Mas tem alguns que são filhos de uma égua, que são indecentes, são covardes e que acabam usando o nome de outras pessoas, principalmente nesse período eleitoral. Repito, a denúncia feita pelo Jacinto é verdadeira. O que ele narrou é real. Porém,
ele havia mandado o áudio para o grupo dos diretores e não para o programa. Alguém pegou esse vídeo e mandou para nós. E como eu não sabia quem era o Jacinto, obviamente, como o vídeo chegou dizendo, eu sou o Jacinto, larguei o Jacinto lá. Como o fato é verdadeiro e você está vendo aí na TV que é verdadeiro. É no ramal Esperança. Então, filho de uma égua que usou o nome do, usou o vídeo do Jacinto para divulgar algo em relação a Portugal, que seja homem, seja mulher, seja lá quem for, tenha respeito, tenha coragem, tenha decência e assuma as denúncias que faz. Tá bom? Viu, Jacinto? Tá dado o recado, meu camarada. Seguindo em frente, agora com uma denúncia, a pessoa que manda fala e é ela mesma. É o Mano Dodô. O Mano Dodô nos mandou também várias fotografias. Essas fotografias que vocês estão vendo aí. Só que essas fotografias são para reforçar uma denúncia que, segundo o Mano Dodô, já foi feita até no Ministério Público. E diz respeito ao uso da lavanderia da Fundação Hospitalar para lavar lençóis e vestimentas de um hospital particular. Olha aí, hospital particular. O pessoal manda para a Fundação. É, lá tem espaço, é tranquilão, manda que a turma lava. E aí o hospital particular manda as vestimentas e lençóis para serem lavados na lavanderia da Fundação Hospitalar. É a denúncia do Mano Dodô. E você vê nas fotografias, né? Nas fotos dá para se perceber um veículo estacionado próximo ao portão de entrega e retirada da lavanderia, o transporte da roupa do hospital privado, os lençóis e vestimentas dentro do carrinho, na frente das máquinas da lavanderia. É algo que, no mínimo, precisa ser esclarecido a partir da própria Fundação Hospitalar. Em vídeo, o Mano Dodô reforça a sua denúncia. Bom dia, Mano Dodô! Bom dia, Chitaquino. Olha só, mais essa denúncia que a gente está fazendo aqui, aproveitando essa sua grande audiência, que é denunciar que estão usando o setor de lavanderia da Fundação Hospitalar para lavar lençóis e roupa do hospital particular aqui da cidade, né? E isso a gente acredita ser super errado, porque está usando do que é público para beneficiar empresários do setor privado, né? Então essa denúncia já foi feita ao Ministério Público do setor da saúde. É, o setor da saúde do Ministério Público foi alertado, está sabendo da história, e quem fez a denúncia aguarda o encaminhado à demanda. Mas antes disso, ou independente disso, há necessidade de um esclarecimento acerca dessa história. Uma residência abandonada no bairro Santa Inês, ali perto do Colégio Chico Mendes, como passamos a ver nesse vídeo, essa residência abandonada, que é uma residência particular, está se transformando num transtorno para os demais moradores da rua. É que moradores em situação de rua e até criminosos estão se utilizando do local para as mais diversas atividades. Com isso, essa casa abandonada está depredada, como vemos no vídeo, está se tornando um local perigoso. A dona Raimunda é quem nos mandou esse vídeo. E ela faz uma cobrança direta ao setor competente, a priori da prefeitura, não é? No sentido de identificar o proprietário do imóvel e obrigá-lo, de acordo com a lei, a tomar as medidas cabíveis. Cabe à prefeitura, através do setor de fiscalização, chegar nesses imóveis, detectar que está abandonado, que o imóvel está causando transtornos à vizinhança, chamar o proprietário, alguém de direito, e aplicar-lhe uma multa, além de obrigá-lo a manter o imóvel em segurança para a vizinhança. É um direito da vizinhança e é um dever de quem possui qualquer imóvel, terreno baldio e etc. e tal, e principalmente imóvel como esse aí, que é uma casa. Bom dia, dona Raimunda! Oi, Washington Aquino, aqui quem fala é a Raimunda.
É aqui do bairro Santa Inês. Olha, eu tô filmando aqui essa casa, porque essa casa aqui fica próximo ao colégio Chico Mendes e ela tá abandonada. Aí os moradores de rua estão fazendo um baderna aqui, ó. Aí me disse que eles já destruíram toda a casa, olha. E a minha nora mora aqui próximo. Aí você imagina o piché que é aqui nessa casa. Não tem quem tá aguentando. Ninguém aguenta lá na minha nora. Piché de imundice. Ali é o colégio, ali para trás, para frente é o colégio, próxima corrente. Você quer ver o dono ou a dona dessa casa aparecer rapidão? É só uma pessoa, uma família que não tem onde morar, se estabelecer aí. Cercar o local, botar uma grade, um negócio para que tenha a devida privacidade e assumir o imóvel. No instante, em pouco tempo, aparece o dono, a dona, seja lá quem for. É só alguém se habilitar. Se não aparecer, vai ficando, porque depois pode entrar até na justiça com uso capião e assumir a propriedade da área do imóvel. É simples assim. Então é bom que o dono ou a dona desse local abandonado apareça. Para fechar essa parte, o Felipe manda vídeo para cobrar da Zeladoria Municipal uma limpeza na rua Engenheiro Newton Luiz, que fica na Cidade do Povo. Por lá, além de muito entulho e mato, já aconteceram casos do surgimento dentro das casas de bichos perigosos, como escorpiões, cobras, em decorrência do ambiente que se formou no entorno das residências. Como nos relata o Felipe, existem muitas crianças no local, ao longo da rua, que podem ser vítimas desses animais peçonhentos. Onde acontece exatamente o problema, Felipe? Final da rua, esse matagal, esse entulho aqui, ó. Coisa alta, rapaz. E aqui já teve casos de escorpiões, serpentes, né? Inclusive, um escorpião ferroou uma vizinha nossa aqui, há um tempo atrás. Esgoto estourado, sem tampa, buraco. É complicada a situação da nossa rua. É. Nunca foi pavimentada após essa primeira pavimentação. É tanto que o asfalto é um asfalto fino, quebrado, né? Olha a situação da rua, Washington. Nos ajuda, amigo. É. Em frente ao centro comunitário. Aquele espaço de terra ali na frente, você está vendo? É o centro comunitário da Cidade do Povo. Né? Ali naquela cobertura na lateral. Mas olha a situação da rua. Pois é, complicada, muito complicada a situação dessa rua, de acordo com o relato do Felipe. Repetindo, é perto aí do centro comunitário, é a rua Engenheiro Newton Luiz. Rua Engenheiro Newton Luiz, no bairro Cidade do Povo. 999-88-1778 é o nosso WhatsApp. 999-88-1778. Mande sua mensagem para o nosso tablet, cor de goiaba, cor de manga rosa. Manda foto, manda vídeo, conta a história da sua rua, do seu bairro, da sua cidade. 6:38 caminhando para 6:39. E o nosso programa, o nosso Café com Notícias, tá só começando.
Estamos de volta com o Café com Notícias, despertando a querida Rio Branco, acordando o amado estado do Acre para contar a história de mais um dia. Na TV, no rádio, no YouTube, no Facebook, no Instagram, onde você estiver, obrigado de coração por essa audiência maravilhosa de todas as manhãs, tá bom? 6:42 aquele abraço, meu querido amigo, minha querida amiga. Um abraço para a Sirlene Mesquita, que está acompanhando o nosso programa. Um abraço para a menina Diquinha, no Liberdade, também acompanhando o nosso programa. Gosto aqui, estou aqui no São Francisco, ligada no seu programa. Um abraço para minhas amigas. É, quem manda a mensagem é a Vitória. Tá dado o recado, Vitória. Pois bem, tenho aqui uma mensagem que o Ayashi mandou para mim. É, e diz respeito a um golpe, né, que está sendo tentado para ser aplicado junto aos servidores. E o alerta vem do Sindicato dos Trabalhadores em Educação do Estado do Acre, Sintesac. Vem mais uma vez a público alertar aos servidores da saúde que existe um grupo de estelionatários que está se fazendo passar por advogados do Sintesac para aplicar golpes. Atenção, nunca o sindicato ou seus advogados irão entrar em contato com o servidor para anunciar que você tem um valor para receber, decorrente de precatório ou RPV, da ação do Bresser ou qualquer outra, cuja liberação depende do pagamento de qualquer taxa ou custas. Caso você receba qualquer mensagem de WhatsApp ou ligação telefônica, não forneça os seus dados pessoais e muito menos pague qualquer valor, porque torna-se um golpe, você está sendo vítima de um golpe. Os estelionatários estão usando as imagens do Sintesac e os nomes de advogados que tiveram ou têm contrato com o Sintesac. Tudo é mentira, não caia no golpe. Portanto, você que é servidor da saúde, é um informe do Sintesac, José Augusto Ayashi, que é o tesoureiro do Sintesac, é quem nos manda essa nota. Está feito o esclarecimento. Cuidado, que tem de vagabundo circulando por aí, é uma loucura. Agora, 6:44, professores da rede de ensino integral, das escolas integrais, eles paralisaram as atividades, cobrando pagamento da Secretaria de Educação. Pelo menos duas escolas estaduais que funcionam no regime integral tiveram de paralisar ontem. Os professores querem o pagamento da bolsa e das horas complementares. É mais um problema, agregar-se. O ensino integral é uma coisa maravilhosa para os alunos do ensino médio, principalmente. Porém, tudo começou aqui maravilhoso. Anunciaram o primeiro prato, anunciaram o segundo prato, depois anunciaram o terceiro prato. Hoje, tem gente almoçando bolacha, macarrão, cuscuz, isso só uma dessas coisas, para passar o dia inteiro numa escola. E a gente queria que o Ministério Público usasse a obrigação que tem como órgão fiscalizador e o seu poder de lei para adentrar as escolas públicas e verificar in loco, no local, as refeições que estão sendo servidas nas escolas integrais. Como seria bom se o governador estivesse nos assistindo? Ah, Aberson, será que você está nos escutando, nos assistindo, secretário de Educação? Lovisaro, meu vizinho, Lovisaro, que é o chefe do Ministério Público, manda o pessoal lá averiguar como está sendo feita a distribuição, a alimentação servida nas escolas integrais. Não avise com antecedência, chega lá de supetão, de imediato, e veja o que acontece. Vê se dão uma nota muito boa e um processo civil muito bom para você do Ministério Público obrigar o Estado a cumprir o que deve ser feito. E até saber para onde está indo tanto dinheiro da merenda, da alimentação das escolas integrais,
se essa alimentação não chega como deveria aos estudantes. Eu digo isso para chamar um outro problema, que já é com os professores. E desse segundo problema, quem vai falar é o Lidson Almeida. E o Jessé Moreno vai me levar até esse monitor, senão não tem cuscuz. Fale, Lidson Almeida. As salas de aula na escola João Aguiar, no bairro Manuel Julião, amanheceram assim, vazias. O mesmo ocorreu na escola Barão do Rio Branco, o SERB. Os professores das duas escolas foram até o gabinete do secretário de Educação para cobrar pagamento da bolsa e de horas complementares referente ao aumento de carga horária, já que ambas as escolas aderiram ao regime de tempo integral. E nós aceitamos o desafio de implementar o ensino integral, porque nós estamos à frente nas escolas, implementando o ensino integral com os alunos. Porém, quando a gente não recebe o que é nosso por direito, né, como é que a gente se sente? E não é a primeira vez que isso acontece. Né? Sempre ocorrem algumas surpresas, né? Quando sai o contra-cheque, é que a gente fica sabendo. E a gente sabe que a folha ela é processada no início do mês. E aí, a partir do processamento da folha, já dá para identificar os erros. Jefter também é professor de história. E além da falta de pagamento, ele reclama também da falta de estrutura das escolas que agora passaram para o regime integral. Teve escolas que foram implementadas a escola integral, não deram estrutura para os professores, nem para os alunos. No caso do SERB, já saiu até uma reportagem na imprensa sobre os ratos, sobre os problemas de estrutura do colégio. Os alunos passam o dia todo na escola, não tem um banheiro para tomar banho, a merenda é de péssima qualidade, não é? A gente não recebeu estrutura para ser integral. Então eles empurram o sistema goela abaixo, o professor que vai lá e trabalhe de manhã e de tarde. De acordo com o secretário de Educação do Estado, o não pagamento dos profissionais foi motivado por um erro humano. A promessa é de que até a próxima terça-feira, os professores tenham na sua conta os valores depositados. Alguns técnicos não fizeram a conferência da folha para os registros dos lançamentos possíveis. Os técnicos foram afastados nesse exato momento, irão responder por processo administrativo disciplinar, como também estarão sendo notados em outros setores. A secretaria já está revendo esse erro pontual. Foi só na rubrica 99, que é um código dessa gratificação, que são de bolsas e aulas complementares, que são das escolas integrais. A gente tem a previsão de até terça-feira fazer esse pagamento dessas pessoas, garantindo o seu direito. O trabalhador tem que receber aquilo que trabalha e os técnicos sendo responsabilizados. Quanto à falta de estrutura, o secretário afirmou que a gestão tem trabalhado para implementar o necessário nessas escolas. As nossas escolas, em relação ao Brasil, são as escolas mais bonitas do país, né? Graças a Deus, nós temos uma estrutura escolar que é invejável. Hoje nós estamos mudando algumas escolas que eram parciais, ou seja, elas serão formadas em dois turnos, para integral. Essas escolas passarão por algumas melhorias e adaptações para ambientação de espaço. É necessário um tempo para esses investimentos, até mesmo porque são licitações. Por exemplo, as integrais de ensino médio, agora que nós estamos terminando a licitação dos laboratórios, dos blocos novos para poder compor. As escolas, é uma adaptação na questão do vestiário, de um chuveiro, de uma ambientação, por exemplo, para os alunos do primeiro ao quinto ano, dos colchonetes, para que eles possam ter seu horário de descanso. E tudo isso a secretaria está fazendo. Infelizmente, não é da noite para o dia que se resolve. Não é uma escola privada que você vai lá no comércio com o próprio cartão da empresa, compra e está resolvido o problema. É um processo licitatório, uma lei nova da 14.133, que obedece regramentos, né? Mas isso não impede a qualidade da integral. Pois é, se as escolas estaduais do Acre são as mais bonitas do Brasil, fico imaginando como são as mais feias, não é verdade? Imaginou como devem ser as mais feias, se as daqui são as mais bonitas? Segundo Anderson! Agora 6:51, caminhando para 6:52. O mundo é sofrido, mas é divertido, gente. Confira agora os destaques do Café com Notícias desta quinta-feira. Versão verdadeira. Mulher acusada de envenenar o marido e os cachorros que ele criava. Mostra laudo
e prova sua inocência. Celestino de Lima, o marido, morreu após ingerir mega dosagem de álcool. E Marilza Carvalho, a esposa, nada teve a ver com esse fato. Jogaram a toalha. Um mês e meio depois da fuga dos faccionados acrianos, Davidson Cabral e Rogério Silva Mendonça, do Presídio Federal de Mossoró, as Forças de Segurança Nacionais fecham o gabinete de crise, desmontam as barracas e tocam em retirada. A partir de hoje, acabou a diária de mais de 300 pau por dia. No laço, um dos envolvidos do sequestro de um casal no ano passado no bairro Cidade Nova é preso durante a operação da Polícia Civil. Wellison da Silva Chagas, o Pestana, e comparsas iriam executar o marido e a esposa, que eram mantidos em cativeiro. É fogo, doutor! Princípio de incêndio na delegacia do Bujari é denunciado pelo Sindicato dos Policiais Civis, em decorrência da precária situação em que ela se encontra. As unidades de polícia na capital e no interior são hoje um risco para a própria segurança. Deu positivo. Uma operação das forças de segurança na fronteira prende suspeitos e apreende drogas que abastecem as facções. As ações se desenvolveram a partir de denúncias anônimas e do acompanhamento do movimento dos criminosos. Esses são outros destaques do nosso programa que passamos a acompanhar a partir de agora. Pare de jogar o seu dinheiro fora com a altíssima tarifa elétrica. Aqui no estado do Acre, e que a tendência é aumentar cada vez mais. Venha para a Embrasol Energia Solar, uma empresa conceituada e com mais de 5 anos de experiência no mercado de energia solar. A Embrasol tem preços especiais e ótimas condições de pagamento. Para você adquirir o seu projeto de energia solar agora mesmo, na Embrasol você pode pagar em até 18 vezes no cartão de crédito ou 84 vezes no financiamento bancário. Trabalha com equipamentos de altíssima qualidade, com garantias de fábrica de até 12 anos e mais de 25 anos de eficiência. Fale com a Embrasol pelo telefone ou WhatsApp 999-45-1121 ou faça uma visita. Fica na rua Rio de Janeiro, número 1199, no bairro Ivete Vargas, ali próximo ao Araçu, perto da Floresta. 6:55 é a hora agora do nosso querido Acre. Daqui a pouco iremos à fronteira com Almir Andrade para falar exatamente dessa operação que me referi agora há pouco, no final das manchetes, que é apreendeu drogas, prendeu suspeitos de envolvimento com o tráfico, membros de facções criminosas que atuam na fronteira do nosso lar. Gabinete de crise que acompanhava as buscas pelos fugitivos do Acre fechou depois de 1 mês e meio sendo driblado, virando piada nacional por conta de 2 faccionados que fugiram e devem ter tido a facilidade toda para fugir de um presídio de segurança máxima, que saíram ao mesmo tempo por um mesmo lugar, se estavam em celas separadas, e lá fora receberam toda a proteção de vida e devem estar lá não sei onde. Alguns acreditam que já está no Rio de Janeiro, outros que não. Depois inventaram que a região onde aconteceu era cheio de cavernas. Eu sou do Rio Grande do Norte, eu não conheço essas cavernas. Morei 12 anos em Mossoró, perto de Paraúna. Eu não conheço essas cavernas. Grutas até que tem. Algumas grutas, aquele negócio. Mas caverna em Mossoró, em Paraúna, pertinho de Mossoró, eu não conheço. E olha que eu morei 12 anos lá.
E conheço o Baraúna. Aliás, o presídio, que hoje é o presídio federal, fiz muita reportagem lá, naquela região, quando trabalhava nas emissoras de rádio do Rio Grande do Norte. E aí, essa anedota toda que inventaram para enganar e para ganhar até mais de R$300 por dia só de diária, para mais de 600 pessoas, e só a diária de baixo, porque a de cima, essa era bem alta. Então resolveram jogar a toalha. E agora disseram que o trabalho seguirá, porém, com o emprego da inteligência. É. E agora, até agora, as ações foram burras, e foram mesmo. A partir de agora será empregada a inteligência. E as ações das forças de segurança foram burras até agora, tanto que os dois deram dribles e dribles sucessivos em todo aquele aparato, com cachorro, helicóptero, drone e etc. O Mário Carvalho nos traz detalhes, porque agora o gabinete de crise, a partir de hoje, está desmontado e a turma toca em retirada, como se diz no jargão da própria segurança. Vou atravessar o nosso belíssimo cenário, chegar até este monitor, de onde o Mário Carvalho nos amplia a informação. Em reunião nesta quarta-feira na sede da Delegacia de Polícia Federal em Mossoró, ficou acertado o fim do gabinete de crise montado para tratar da fuga dos presos da cadeia federal de Mossoró. A reunião contou com a presença da superintendente da Polícia Federal no Rio Grande do Norte. A partir de agora, o encerramento do gabinete de crise, as buscas pelos dois fugitivos vai ser dada apenas com atividades de inteligência. Todas as forças extras de segurança devem começar a deixar Mossoró a partir desta quinta-feira. As últimas forças ficam até no máximo dia 6 de abril na cidade, mas não haverá mais gabinete de crise. Os acreanos Davidson Cabral Nascimento e Rogério da Silva Mendonça fugiram do presídio federal de Mossoró no dia 14 do mês passado. Cerca de 600 policiais de várias unidades, além de um gigantesco aparato de segurança, com helicópteros, carros, caminhões e até cães farejadores, foram mobilizados nas buscas, mas não conseguiram encontrar Davidson Cabral e Rogério da Silva Mendonça. Neste período de mais de um mês e meio, só o ministro da Justiça, Ricardo Lewandowski, esteve em Mossoró duas vezes. Pois é, duas vezes foi lá só falar bobagem, né? Porque tudo que ele falou, nada deu certo. Ou nada é real. Tanto disso que estamos bem próximos de chegar. Eles estão aqui pertinho. Pegaram os caras. Dois cabeçudos que saíram aqui do Acre lá pro... Dois cabeçudos que saíram aqui do Acre lá para Mossoró. Cabeçudos no bom sentido, porque na verdade são criminosos e perigosos, que matam e matam sem piedade. Tanto que mataram, fazem parte do grupo que mataram rivais na rebelião do presídio Antônio Amaro Alves. Dentre os cinco que morreram, três foram... tiveram a cabeça arrancada. Então não são santos, nem são meninos de pouca periculosidade. Mas eles estão aí certamente bem protegidos pelo Comando Vermelho. E olha lá se não estão no Rio, porque se chegarem no Rio, se entrarem nos complexos do Rio, adeus. Se é que não estão lá. 7:01. A maneira mais fácil de adquirir sua Honda Zero é através do consórcio Honda. É fácil e funciona. Com planos de 12 a 80 meses, até 26 contemplações mensais, suas chances de ser contemplado são muito maiores e de ser contemplada também. E você pode receber a sua moto emplacada com 30 dias de seguro total e 7 trocas de óleo grátis. Lembrando que no Acre, metade das motocicletas que você vê rodando por aí foram adquiridas através do consórcio Honda. Entre em contato com a equipe especializada de consórcio da Honda Grupo Está e saiba mais. Ligue 999 37
4952. Honda Grupo está há 26 anos fazendo muito mais por você. Bom, vamos falar de peixe? Vamos à Feira do Peixe? Então vamos lá. Alô, Demóstenes Nascimento. Vamos ao peixe do panorama. Fala, Dedé. Exatamente, Washington. Peixe do panorama e do Quixadá. Aqui você encontra o peixe direto do produtor. Produtor, todos aqui são produtores. Eu estou aqui com o Benício, que ele é presidente da cooperativa. São 40 associados da cooperativa do Quixadá. Benício, esse ano, como é que está a organização da feira aqui? Bom dia. Bom dia, Washington. Bom dia, Demóstenes. A organização esse ano está impecável, né? A turma da SEAGRA, da prefeitura, capricharam na organização. Nós temos banheiro químico, temos a tenda dos tratadores. Então, a feira está excelente, né? A organização. Aqui a gente temos só produtor, não tem atravessador, né? Então, é um produto de qualidade. Os produtores já se preparam o ano inteiro para essa feira, né? Já é a 16ª feira, né? E os produtores estão preparados, toda a organização, peixe limpinho, né? Peixe fresco. Então, já é uma grande tradição de muitos anos essa feira. A cheia do Rio Acre, vocês perderam algum peixe? Principalmente o pessoal do Panorama? Não, porque o pessoal já está esperto. Quando a enchente está chegando, o pessoal já está retirando os peixes, botando os peixes nos tanques, na parte mais alta, para que não ocorra isso, né? Então o pessoal já está mais precavido, porque todo ano está tendo essa alagação. Então quem tem aqueles tanques baixo, perto do rio, já se prepara para fazer a retirada dos peixes. R$20 o tambaqui, tem costela, tem cabeça, o que quiser, né? Tem tudo aqui. Se a pessoa vem aqui, vai ter a traíra, o cará, tem o tambaqui, a pirapitinga, o piau, o grimatã, então tem diversos aqui, se a pessoa quiser já a costelinha de tambaqui embalada, tem a cabeça para caldeirada, então tem de tudo. Beleza, Vinícius, muito obrigado aí, senhora Cid, vem cá, já rodou todas as feiras hoje e são 4 ou 5? Cinco localidades que a gente está vendendo peixe hoje. Bom dia a todos, muito obrigado pela oportunidade para a gente convidar a população para vir para essas feiras, né? Porque está muito atraente, tem várias variedades de peixe, além de tudo, a gente tem aqui o cheiro verde, é a verdura, é a fruta, né? Lá no Ceasa a gente tem frutas de todo tipo. Então o pessoal que vem comprar o peixe já leva o cheiro verde, já leva outro tipo de frutas. Já, né? Leva o tempero completo. Já leva completo. E a gosto também, né? Então a gente quer agradecer aí a oportunidade de estar convidando a população de Rio Branco para participar dessa feira, que é até amanhã, sexta-feira à tarde, aí encerra. Aproveite comprar seu peixinho e levar para casa. A prefeitura está aqui para ajudar, para organizar. Eu acho que está bem organizado. A gente sente aí a população muito, e principalmente os vendedores estão muito felizes com a venda do peixe. O Ceasa, Mercado Elias Mansur, Panorama e onde mais? Também aqui no Rui Lino e lá no Benfica. No Benfica. São esses os pontos. São esses aí os pontos de venda de peixe. Muito obrigado, sucesso. Obrigado aí para você pela oportunidade. Washington, então pronto, olha aqui, olha. Você que gosta de um peixinho já tratado, bacaninha, só vir aqui na entrada do Panorama e pegar o seu tambaqui, o seu piau, seu cará, tilápia e tudo mais. Né? Tem tudo aqui, o que você queira, Washington, aqui. O pessoal mandando mensagem aqui, perguntando onde é exatamente que está acontecendo essa feira, um ponto de referência e tal, para a turma ir logo direto no peixe. Washington, aqui você vai comprar o peixe direto do produtor, é na entrada do Panorama, subindo aqui aquela ladeira do bairro São Francisco. Bem na entrada tem uma tenda grande, aliás, são 3 tendas grandes aqui e você vai ter toda uma infraestrutura, vai ter tudo aqui. Tem banheiro químico, tem tratador e tudo mais, viu, Washington? Tá bom então, valeu, Dedé. Tem feriado amanhã não tem programa, não tem café com notícias,
gente vai se ver só segunda-feira, né? Até lá. Só segunda. Valeu, Washington. Valeu aí o Demóstenes Nascimento com as informações da Feira do Peixe ali na entrada do Panorama. Tem umas tendas lá instaladas para quem vai lá, né? Então aproveita o ponto de referência e vá lá comprar o seu peixe com a qualidade e o preço que você deseja. E para comprar coisa boa também, você vai passar no Bazar Chef. O Bazar Chef tem tudo o que você precisa para sua casa, para sua chácara, para sua fazenda. O Bazar Chef tem variedade. O Bazar Chef tem tudo em utensílios. Você encontra no Bazar Chef, não vai encontrar em lugar nenhum, pode ter certeza. O Bazar Chef tem aquela extensão para você distribuir a energia na sua casa sem problemas. Do tamanho que você deseja. Tem caldeirão de tudo aqui também, para você pegar aquele peixão, aquele tambaqui, preparar aquele caldo, põe dois tambaquis dentro, aí corta, oh, rapaz, faz aquele caldo arrumado com aquela cabeça do tambaqui. O Bazar Chef tem um caldeirão para você do tamanho que deseja. Vai trabalhar, tem botas, colher de pau grande, colher de pau média, colher de pau pequena para você mexer o caldeirão com o tambaqui dentro. Tem chapéu, tem cinto, tem bota, tem regador para você regar o seu jardim. Tem aquele ralador para o queijo, para você ralar o queijo, o bichinho fica maravilha. Tem o relógio para você colocar na botija de gás com a mangueira do tamanho que você deseja. Deu problema no ventilador, deu problema na panela, tem uma turma lá só especializada para consertar a panela ou ventilador. O Bazar Chef é isso, você chega lá, vê o produto, vê o preço, olha o que tem no bolso e negocia. Porque quem entra no Bazar Chef não sai de mãos abanando. Olha, o tratamento é assim, diferenciado, cara a cara, olho no olho. O Cleudo e toda a família Bazar Chef sempre à sua disposição e hoje principalmente. Bazar Chef, Avenida Epaminondas Jacobi, na Praça da Bandeira, no conjunto do Mercado Velho, no centro da nossa parte. Tá? Olha o Cleudo aí. Liga para o Cleudo. Liga para a turma do Bazar Chef, que tem um novo telefone para você. O novo telefone do Bazar Chef para você ligar e, com certeza, ter todo o atendimento que você merece. Bazar Chef, olha aí na tela da sua TV. 3226-7807. 3226-7807 é o telefone do Bazar Chef. Pois bem, vamos falar agora com o Ronaldo Guerra. Aconteceu há alguns anos aqui em Rio Branco, um fato, aliás, há alguns anos, ano passado, foi ano passado, final do ano passado. Aconteceu um episódio em outubro do ano passado. Uma mulher que acabou sendo denunciada e acusada de haver envenenado o marido. O marido chegou em casa embriagado, depois de tomar umas manguaças. E aí acabou sendo encontrado morto. E além do marido, os cachorros, três cachorros que ele criava, correram todos. Levantou-se logo a suspeita feita pela família do falecido de que ele havia sido envenenado e os animais, ao lamberem o corpo do homem que havia morrido, também teriam se envenenado e morrido. Foi um drama para essa mulher, para dona Marisa Carvalho Pimentel. Mas ela lutou pela sua inocência e conseguiu. Ela tem em mãos um laudo que comprova a inocência. E com a causa mortes do marido. O marido dela, o Antônio Edivan Celestino da Silva, 56 anos, policial aposentado, morreu em decorrência de uma mega dosagem de álcool. E agora, a Marisa Carvalho Pimentel quer a devida reparação em relação à acusação que lhe foi feita. Principalmente pela família do marido. Vamos aos detalhes, vamos ampliar a informação, Ronaldo Guerra. Antônio Evidan Celestino de Lima, 56 anos de idade, policial militar aposentado, foi a óbito no dia 27 de outubro do ano passado, após chegar em casa embriagado. Na época, alguns parentes dele suspeitaram que a esposa Marisa Carvalho Pimentel
poderia estar por trás da morte do mesmo. A indagação da família se deu pelo fato de, além do PM reformado, três cachorros terem morrido após ingerirem vômito de Evidan. 5 meses depois, as dúvidas foram tiradas com a divulgação do laudo cadavérico. Com o resultado do laudo cadavérico, o delegado responsável pelas investigações arquivou o inquérito. O laudo também atesta a inocência da viúva do policial militar, que desde o primeiro depoimento aqui na delegacia de flagrantes, sempre afirmou não ter envolvimento na morte do marido e nem dos cachorros. O laudo aponta que Antônia Vidan consumiu 41,78 mililitros de álcool por litro de sangue, uma quantidade altíssima que pode levar a pessoa à morte. Foi isso que aconteceu com o militar. Marisa destaca que fez questão de mostrar o resultado da perícia para provar sua inocência e ver se a família do ex-companheiro tem a dignidade de pedir desculpas pelas acusações e exposições às quais ela foi submetida. Como a família tinha certeza que eu tinha envenenado ele. Estou na justiça, acionando a justiça para eles se retratarem pelo que me fizeram, me sujaram meu nome. Em relação ao laudo dos animais, o documento descarta a intoxicação. Marisa lembra que a família de Antônio Evidan Celestino de Lima sabia que ele era alcoólatra. Mesmo assim, ninguém se manifestou para ajudá-lo. Todos foram omissos. A família toda sabia que ele era doente, que ele tinha doença do vício do álcool e nada fizeram para me ajudar. Todos sabiam, inclusive o filho dele sabia. Se foi negligente, omisso, podia ter me ajudado e não me ajudou. Pois é, aí está um caso realmente para lá de intrigante, né? Nada melhor do que o tempo. O tempo é o professor da história, que coloca as coisas no lugar. É esperar que, a partir de agora, haja uma nova interpretação para o que ocorreu. Uma interpretação que está verdadeira. 7h14 e meio. Vamos conferir o recadinho das clínicas UPAs? Então vamos lá. Amigos, neste mês de março é o mês das nossas queridas mulheres e nós da Clínica UPAs estamos aqui lhe parabenizando, mulher. Você já imaginou? Por apenas R$11, você não pagar mais clínico geral, você não pagar mais pediatra? Já imaginou por R$11 você ter exames diversos de graça? Você já imaginou você ter desconto no que já é barato, ficar muito mais barato ainda em tomografia, ultrassonografia, endoscopia e mais de 3 mil tipos de exames laboratórios? Você que pagava apenas para ter direito a 3 pessoas de atendimento, agora você vai pagar o mesmo valor no cartão UPAs e terá direito a 5 pessoas neste mesmo cartão. É só para os novos filiados neste mês de março. E agora um presente maravilhoso para o Vale do Juruá. Nós estaremos inaugurando, em parceria com a Clínica da Família, uma nossa unidade lá em Cruzeiro do Sul. Traga a tua família, venha conhecer e participar da família UPAs. Pois é, adquira o seu cartão de desconto UPAs e tenha a garantia da sua saúde e da sua família. 7h15, caminhando para 7h16. Um abraço para o Barbudo, aí no Barro Alto, grande Barbudo, capitão das cabeças de área e capitão da seleção do Barro Alto. Um abraço para o Rite Rufino, da Pelada do Aviário. Obrigado pela audiência, turma boa. Bom, gente, o Simpol, na sequência da queda de braço que também está tendo com o governo, em busca do reconhecimento salarial e profissional da categoria, está desnudando o que a população não conhecia acerca da estrutura da segurança pública. Que na tela é uma e atrás da tela é outra. Pelo menos hoje a população já sabe que grande parte das delegacias estão caindo aos pedaços, né? Provocando acidentes. O teto de uma delas, por pouco, não cai na cabeça de uma servidora. E depois acabou ela sendo alvo de um processo por ter denunciado o que ocorrera. A delegacia de flagrantes teve um princípio de incêndio. E foi flagrante mesmo, porque a turma lá flagrou o incêndio.
Tanto que mudou de endereço provisoriamente. E agora vem a delegacia do Bujari. Delegacia do Bujari que deixou o pessoal que estava lá assustado com um princípio de incêndio decorrente de um curto-circuito. E também da precária estrutura de funcionamento da unidade de segurança. Para tecer detalhes acerca disso, eu vou atravessar o nosso cenário, vou a este monitor chamar a Jane Kelly Silva. Fale aí, joinha! Agentes que atuam na delegacia do Bujari, no interior do Acre, ficaram assustados ao perceber fumaça saindo de uma lâmpada no teto da unidade. E fomos acionados pelos colegas do Bujari, né? Mais uma delegacia, né? Ali funciona um centro integrado, né, de segurança pública, onde teve um início de incêndio, né, na parte, mais uma vez, na parte elétrica. A gente vem denunciando, né, a gente foi lá visitar hoje, nós somos no Bujari, né, os colegas estão atônitos, estão preocupados. Estas imagens enviadas ao Departamento de Jornalismo da TV5 mostram paredes mofadas e com infiltrações, além de tomadas desgastadas e fios expostos. Para o presidente do sindicato da categoria, o cenário traz riscos aos policiais que atuam na unidade. Não está nada bom para os nossos policiais, salvaguardando sempre também a segurança física dos nossos policiais, né? Temos seres humanos que trabalham ali para a população. O sindicato da categoria vem denunciando as precárias condições de funcionamento das delegacias no estado. Do Bujari porque também foi agora, mas também teve casos recentes na Defla, Manuel Urbano, certo? Então, assim, não está nada bom para os nossos policiais. Nos últimos dias, uma das salas da Delegacia de Flagrantes da capital acreana incendiou, queimando objetos e documentos. Até as intervenções no prédio da Defla serem concluídas, os atendimentos de flagrantes estão sendo realizados em uma das salas aqui da Delegacia de Atendimento Especializado à Mulher, no 2º Distrito de Rio Branco. O delegado-geral de Polícia Civil informou que a expectativa é que até o final de abril, a Defla volte a funcionar no prédio de origem. Uma audiência pública na Assembleia Legislativa do Acre, no dia 12 de abril, às 10 horas, pretende discutir as reivindicações da categoria. Até lá, o sindicato cobra empenho do Ministério Público do Estado na fiscalização das denúncias apresentadas pelos policiais civis do Acre. O Ministério Público tem a plena ciência do que está acontecendo. A gente aguarda, né? Também o Ministério Público, também o papel da Assembleia Legislativa, né? Nós temos bom relacionamento lá nos deputados, mas a gente espera a efetividade. Nós estamos aí há cerca de 2 meses denunciando as mazelas e a gente espera que o Ministério Público e a Assembleia também, né, que tem esse papel fiscalizador, assim como o sindicato, tomem as devidas providências. Por meio de nota, o delegado-geral de Polícia Civil, Henrique Maciel, informou que o Estado tem se empenhado em promover melhorias aos policiais civis com aquisição de viaturas, equipamentos, além de reformas de delegacias. Pois é, e repetindo, essa denúncia é do Sindicato dos Policiais Civis. Agora são 7h20 e meio. O loteamento Andirá, o pessoal reclamando aqui que mesmo com bomba a água não está chegando, a água é fraca e não está abastecendo como deveria as caixas d'água do loteamento Andirá, reclamação da comunidade. Gran Express está com linha Rio Branco Brasília, passando nas principais capitais dos estados do segmento. Passa por Rondônia, Mato Grosso, Goiás, Distrito Federal e Pará. Passa também por Porto Velho, Jiparaná, Cacoal, Vilhena, Cuiabá, Sinop, Goiânia. Carros, leitos e semileitos, ar-condicionado, água mineral e carregador USB. Com a segurança de 2 motoristas. E agora também transportando a sua encomenda express para o Vale do Juruá diariamente. Solicite sua coleta através do WhatsApp 999-408-677. E para mais informações, ligue 992-27-3973. Falar com o gerente Rodomilson Lucas, Gran Express. 7h21, caminhando para 7h22. Tá certo. Gosto aqui no meu chamo, me chamo Rosilene, moro em Santa Catarina. Mande um alô e um beijo para minha mãe Maria, que mora no Portal da Amazônia. Diz para ela que tô com saudade. Estamos ligados aqui no programa. Falando nisso,
Quero mandar um abraço todo especial para a turma boa que nos acompanha pelo YouTube, né? Ecoacre TV. É o nosso canal no YouTube. Ó, estou aqui no Bom Dia, mano. Hoje é o aniversário da minha esposa, Eva Vilma, do Belo Jardim. É o Luiz. Olha aí, mano. Tá dado o recado. O José Emílio, assistindo o programa direto de Espera Feliz, Minas Gerais. Abraço. Um abraço para o Samuel Lima, também em Minas Gerais. Obrigado pela audiência. Gosto, meu amigo, é sol, chuva. É, aqui em Acrelândia, tá uma nuvem danada, tempo fechado, homem, aqui em Acrelândia. Tá certo, tá dado o recado, meu camarada. Tem mais gente aqui nos acompanhando pelo YouTube. João Marques, de Cruzeiro do Sul, na região do Rio Croa, né? Robson Menezes, desejando um bom dia. Washington aqui no Davi Barroso. Bom dia, Deus abençoe, seu Washington. Passa alô para minha família, lá no Vai Se Ver. Minha sogra Neide, meu sogro Zuza. Tá certo. Bom dia, cabeção. Sou Edileuza, da 6 de agosto. Fui alagada, mas não estou recebendo os sacolões, rapaz. Os benefícios que estão acontecendo. Tá certo, minha amiga. Tá dado o recado. Ecoacre TV. É o nosso canal no YouTube, Ecoacre TV. Pois bem, bandidos tentam matar a coronhadas um idoso, rapaz. No ramal do Brindeiro, na Vila Acre. Aí estão as imagens do Selmo Melo. O idoso Francisco Eusébio Ribeiro, 70 anos de idade, foi ferido com um tiro na noite de ontem, rapaz, em uma chácara no ramal do Brindeiro. Fica na rodovia C40, ali na região da Vila Acre. As informações da Polícia Militar são de que o Francisco cuida de uma chácara que pertence à própria família e mora em uma residência a 30 metros da propriedade. E ele resolveu ontem à noite, vou lá na chácara ver o que está acontecendo. E à noite, anoiteceu, vou lá. Aí foi, rapaz, quando ele abriu o portão, foi surpreendido por dois vagabundos que estavam lá armados de pé. Chegaram lá a pé e estavam armados lá, certamente para furtar. Aí os bandidos, rapaz, agrediram o idoso com coronhada. E depois atiraram nele, rapaz. O seu Francisco Eusébio Ribeiro foi atingido com um tiro nas costas. E mesmo ferido, ele conseguiu correr, rapaz. Voltou para a casa dele. Aí pediu ajuda à família. Aproveitando a confusão, os vagabundos correram para dentro da chácara e entraram numa área de mata e fugiram. O SAMU foi acionado, mandou uma ambulância de suporte avançado, prestou os primeiros atendimentos ao seu Francisco Eusébio Ribeiro e foi encaminhado ao pronto-socorro de Rio Branco. A Polícia Militar esteve na região, não conseguiu localizar os criminosos e eles seguem foragidos. É ação, né? Cotidiano, infelizmente, da violência que toma conta de todos nós. Consultório Odontológico Odonto Rio. Com excelência no atendimento, trabalha com os mais modernos atendimentos em implantes dentários, lentes de contato, prótese fixa de porcelana, prótese móvel, aparelho ortodôntico, canal, odontopediatria com atendimento diferenciado para crianças e com laboratório na clínica. Ligue agora mesmo e agende o seu atendimento, a sua consulta. 999-87-6708, 999-87-6708. A Odonto Rio fica ali na rua Rio de Janeiro, número 786, no bairro Dom Giocondo, ali, depois do cemitério. Mandar um abraço especial para a doutora Kelisvane, para o doutor Vinícius, para o Isaías, para o Emily, para a Thalita, para toda a turma boa da Odonto Rio. Já estive lá e posso comprovar que o atendimento, ó, e a qualidade, maravilha. 7:26 Agora vamos falar do caso do futebol. O futebol acreano é uma vergonha. O futebol acreano já foi referência na região. Rio Branco já foi campeão do Norte. Já esteve em competições. O Rio Branco disputou a competição estilo a sul-americana de hoje, né? Que era a Copa Conmebol. Que é o equivalente à sul-americana de hoje. Segunda competição mais importante do continente. E hoje o futebol acreano virou uma zona. Os times de futebol tradicionais, alguns, né? Outros nem tanto,
resolveram se transformar em kitnets de quarteirão. E passaram a ser alugados para pessoas que vêm lá não sei de onde. E assumem esses times, contra de porteira fechada. Aí você, o São Francisco estava treinando no interior do Goiás. Pô, o interior do Ceilândia, você era do Goiás, eu te acho, era. Pô, o São Francisco está com dinheiro, treinando lá no Ceilândia. O Independência está treinando no Rio de Janeiro. Ih, rapaz. Mas não, é que ele já vem pronto de lá para cá. Porteira fechada. E aí tiram toda a tradição e acabam com o time. Com a tradição, com a história do futebol. O futebol do Acre está no fundo do poço, tanto que não é lembrado, é ignorado. Brasil afora, o futebol do Acre não existe para o resto do país em termos de importância. Não existe mais. E aí o que é que acontece? As máfias das apostas, elas resolveram atacar naqueles estados desconhecidos, ignorados, onde o futebol é um cocô como o daqui. Vamos investir lá e atuar nas apostas para a gente ganhar dinheiro. Aí passaram a atuar aqui. Alguns jogadores daqui foram lá para o Rio Grande do Norte atuar no Força e Luz, que é o time lá da Cosern, que é a Companhia de Energia Elétrica. É, ó, a Cosern, o time lá tem um futebol. Não é novo, não, é antigo. Força e Luz. E aí o Força e Luz, ele conseguiu perder de 6-0 para o ABC num jogo e 3 dias depois empatou em 0-0. Olha que evolução do time. Perde 6-0 no domingo, na quarta empata em 0-0, impressionando o adversário. Obviamente, a partir daí surgiu a desconfiança. E aí lá tinham jogadores do Acre atuando. E tem jogadores atuando aqui. Aí a operação é lá e cai apenas o início, o começo de uma ação que visa descobrir e esclarecer se há realmente prática criminosa e como ela está acontecendo. Não estamos adiantando aqui que ninguém foi condenado, ninguém é criminoso ainda. Caberá a investigação, esclarecer essa história e dizer quem é quem nesse esquema criminoso, se ele realmente existe. Fato é que o Simário Carvalho agora vai fazer um relato completo, mais do que eu falei acerca desse assunto. Essas fotografias mostram o exato momento em que agentes do GAECO, do Ministério Público do Acre, cumprem os mandados de busca e apreensão no alojamento dos jogadores do Atlético Acreano. O goleiro Evandrizio Rodrigues e o meia Fabrício Silva Gomes tiveram os telefones celulares apreendidos. Os dois são alvos da operação Gol Contra do Ministério Público do Rio Grande do Norte. A ação foi deflagrada na última terça-feira aqui no Acre e na cidade de Ceará Mirim para investigar a possível prática de manipulação de resultados de jogos. Ao todo, 6 mandados de busca e apreensão foram cumpridos. Essa investigação apura um esquema de manipulação de resultados esportivos em campeonatos de futebol organizados pela Federação Potiguar de Futebol. Havia um arranjo a fim de favorecer determinados grupos em apostas predatórias realizadas no chamado mercado bet. O diretor jurídico do Atlético Acreano, Valadares Neto, falou do caso nesta quarta-feira. Ele disse que o clube é contra qualquer prática criminosa. O Atlético é um clube de futebol que preza pela lisura, pela legalidade, pela transparência e abomina qualquer prática criminosa, em especial estas questões relacionadas à manipulação de futebol, um esporte cultural. O advogado Valadares Neto disse que neste momento os dois atletas não serão afastados pela diretoria do clube. Ele falou também que é preciso esperar o resultado da investigação do Ministério Público do Rio Grande do Norte para tomar uma decisão. Mas se nós tivermos, pelo menos, indícios de que qualquer atleta pertencente ao clube Atlético Acreano, qualquer indício, repito, de que haja favorecimento, que haja manipulação, o Atlético será o primeiro, através de sua diretoria, através da sua assessoria jurídica, a acionar os órgãos competentes, a polícia, o Superior Tribunal de Justiça do TJ daqui, da nossa federação, o Ministério Público.
Mas, por hora, assim como garante a Constituição, essas pessoas, em razão da ausência de qualquer notícia de suas responsabilizações, elas continuam no quadro Atlético Acreano. O promotor de justiça do Rio Grande do Norte, Mariano Lauria, falou da sequência da investigação. Foram apreendidos diversos materiais e mídias, os quais serão analisados pelo GAECO e vão subsidiar a continuidade dessas investigações. Os investigados podem responder por crimes previstos na Lei Geral dos Esportes, notadamente relacionados a fraudes e corrupção esportiva, bem como o crime de associação criminosa previsto no Código Penal. Mas aí está. Agora eu tenho um recado bem importante para você. O verão está chegando. E não é só a gente que é afetado pelas temperaturas altas. Seus eletrodomésticos também sentem o calor chegar e consomem mais eletricidade para funcionar da maneira correta. O melhor exemplo para isso é a sua geladeira. Quando faz 20 graus, ela precisa de uma quantidade X de energia para deixar tudo lá dentro gelado, certo? Mas se a temperatura é de 40 graus, ela precisa de mais energia para manter a refrigeração no mesmo nível. Isso vale para vários e outros aparelhos. Isso pode gerar uma variação de valor na sua conta de luz, que é natural e esperada. O melhor jeito de evitar isso é tentar economizar um pouco mais, enquanto o calor estiver aí. Se quiser comparar os seus gastos, o melhor jeito de fazer isso é com uma conta do mesmo mês do ano anterior. Aí sim você estará economizando de verdade. Se tiver qualquer outra dúvida sobre sua energia, é só acessar grupoenergiza.com.br. Energiza. 7h34. Pois bem. Vamos falar agora sobre uma ação da segurança pública que prendeu suspeitos e apreendeu drogas na fronteira. Os detalhes chegam agora na reportagem do Almir Andrade. Washington, nós estamos aqui acompanhando o trabalho da Polícia Civil, Polícia Militar, Polícia Penal e também o Cão Farejador, que está fazendo a apreensão de entorpecente. Um quilo de droga foi apreendido, a Polícia Civil, com todo esse apoio, conseguiu fazer também a apreensão de uma arma de fogo. Os presos já estão aqui na delegacia do município de Epitaciolândia, à disposição da Justiça. A Polícia Civil, ela reafirma o compromisso, né, com a comunidade de Epitaciolândia, de Brasileia, aqui da região do Alto Acre, de combater a criminalidade. Né? É o nosso papel, a gente tem empenhado esforços nesse sentido para que o crime ele não cresça e não se estabeleça. A arma de fogo e a droga já estão aqui na delegacia do município de Epitaciolândia, da delegacia de Epitaciolândia, Almir Andrade, para o Café com Notícias. Obrigado, Almir Andrade. Recentemente foi inaugurada uma quadra de esporte da Rua São Sebastião, no bairro Nova Estação. O evento festivo despertou a alegria da juventude e principalmente das crianças, que teriam no local um espaço para bater uma bola e se divertir. Teriam, pois, segundo nos informa o André, resolveram cobrar aluguel para permitir o acesso ao espaço esportivo, mesmo sendo público. Que história é essa, hein? Bom dia, André! Bom dia, Ostaquino. Um relato aqui da comunidade, na rua São Sebastião, aqui no bairro Nova Estação. Essa quadra aqui foi inaugurada, foi feito um auê, um bafafá, na época que foi inaugurada, inclusive foi noticiado aí, tá legal? E o que está sendo falado aqui? As crianças estão relatando que está sendo cobrado aluguel da quadra, que teoricamente era para ser pública, porque é feito com o meu, com o seu, com o nosso dinheiro. Faz alguma coisa por nós, Washington. Mostra isso daí para ver se alguém toma ciência, tá? Pronto, André, tá dado o recado. É a quadra de esportes do Novo Esperança, aliás, Nova Estação. Rua São Sebastião da Nova Estação. Se é público, não é para ser cobrado. Tem de alguém esclarecer o que está acontecendo aí, né? Ah, a comunidade tem de cuidar da quadra, tem, tudo bem, etc, aquele negócio todo. Mas, pô, se passa a cobrar com o valor estabelecido, aí deixa de ser pública para ser público-privada. E para onde vai o dinheiro? Quem é que fica com ele? Com a prestação de contas que ele faz desse dinheiro? Eu, hein? E esse vídeo que passamos a ver agora
e que nos foi mandado pelo Manuel Vanderlei, ele mostra um bueiro entupido, cara. É, com um grande volume de água. E essa água vem da estação de tratamento do Saerb, que segue infernizando a vida dos moradores da Rua das Flores. É, Rua das Flores, que fica no bairro Boa Vista, na Baixada da Sobral. Seja no inverno ou no verão, toda a rua acaba afetada por essa água, que é descartada da ETA. É, rapaz, descartada da ETA. E acaba constantemente alagando a via. Vemos aí no vídeo que são várias casas, várias residências afetadas e o sofrimento parece não ter fim. Mesmo com os inúmeros apelos que já foram feitos e até agora nenhuma providência. Então o pessoal reforça aí mais uma vez, para ver se alguém faz alguma coisa, né? Porque não pode isso perdurar. Faz tempo que essa situação da ETA afeta as ruas ali próximas à ETA da Sobral. Uma delas é essa rua aí. É, o bueiro entupiu por conta dessa água e segue atrapalhando a vida dos moradores na Sobral, na Rua das Flores, no bairro Boa Vista. Para fechar, uma tampa de esgoto quebrada, isso há mais de um ano, está causando um problema sério na Travessa Dracena, em frente ao campo de futebol do bairro Novo Calafate. Um pedaço de madeira foi colocado no buraco para alertar os condutores que passam com seus veículos pelo local. O complicado é que o asfalto está afundando, porque a tubulação do esgoto está cedendo. Quem faz o alerta é o Cleiverson, morador do lugar. O esgoto entupiu de vez. E agora, hein, Cleiverson? Essa situação aqui, ó. O problema não é nem só esse, né? É, o problema é que o bueiro por dentro, ele tá começando a baixar, vai desmoronar. Essa rua aqui é a rua que teve o caso de um carro que foi engolido por uma cratera, um gol, há uns 2 anos atrás, 3 anos atrás. Justamente por esse tipo de coisa que está acontecendo, que é o poder público aí não dá atenção, que acaba acontecendo esse tipo de coisa aqui, o caso do carro lá. E aqui, a condição é que quem mora aqui próximo, você não consegue almoçar direito, não consegue tomar café, nem mesmo dormir com o mau cheiro que está trazendo esse bueiro aqui. Então, eu gostaria de pedir aí, através do canal de TV, que a prefeitura mandasse alguém para fazer a limpeza disso aqui, mandasse um patrão, né, e botasse a tampa de volta, né, porque a gente está com mais de ano isso, a gente reivindicando aqui, ninguém faz nada. Está nessa condição aqui. Pois é, aí está o problema. Está o problema que perdura por cerca de um ano ou um pouquinho mais, exatamente em frente ao campo de futebol do Novo Calafate. Né? Em frente ao campo de futebol do Novo Calafate. Problemão. Pode ser resolvido com simples... O tatuzão já resolve. E com a tampa colocada de volta na boca do bueiro. 999-88-1778 é o nosso WhatsApp. 999-88-1778. Daqui a pouco tem mais peixe, mais feira de peixe do nosso programa. Daqui a pouco, acusado de sequestrar um dos envolvidos do sequestro de um casal. É, o casal foi sequestrado e iriam eliminar os dois, iriam executar os dois, marido e mulher. As vítimas foram encontradas. Os bandidos fugiram. E um deles foi preso. Detalhes daqui a pouco.
Seguimos firmes com o nosso Café com Notícias desta quinta-feira. E olha, gente, aquele abraço. Obrigado a você pela audiência, pela preferência e pela companhia. Aproveite esse feriadão que está começando, hein? Para muitos hoje, para outros amanhã. Hoje os bancos funcionam, as lotéricas também, o comércio também, né? E olha, é o seguinte, amanhã não tem programa não, hein? Amanhã nós não teremos o nosso programa Café com Notícias, não teremos o Sintonia com o Acre, um dos poucos feriados que temos em respeito à Sexta-feira Santa. Portanto, depois de hoje, voltaremos só na segunda-feira com a bênção de Deus. Mas não se esqueça também de você fazer aquele lanche especial e nesse feriadão aproveitar e se alimentar com qualidade, num ambiente tranquilão, simples, mas agradável e barato. Estou falando do restaurante lanchonete da Nadir. Fica aqui na Estrada das Placas, na entrada do Xavier Maia, esquina com a Escola Glória Pérez, embaixo do Semado. Aquele café da manhã delicioso, aquela tapioca com castanha, aquela tapioca recheada, tapioca com manteiga, aquele bolo mais variado que você deseja. Bolo de milho, peguei um pedaço de bolo de milho, outro peço, bicho bom, rapaz. É, a Nadir também tem para você galinha caipira, tem carne de sol, tem feijoada, tem panelada nos finais de semana, carne de sol todo dia, guisado todo dia, aquela comida maravilhosa. É, a Nadir tem para você também baixaria. Tem baixaria com a carne moída, com a carne de sol, com o charque. Tem munguzá. É, quer o munguzá? A Nadir tem. Então passe lá, compre, leve para sua casa, almoce, jante, faça o seu lanche lá mesmo. No restaurante lanchonete da Nadir. E fica na Estrada das Placas. Esquina com a Esclora Glória Pérez. Entrada para o Xavier Maia, embaixo do Semar. Passa lá para ver. A Nadir e toda a equipe estão te esperando. Alô, Evandro, aquele abraço para você também. Bom, gente, vamos seguir em frente. Um abraço para o sargento bombeiro Eborges, que nos acompanha no Rio Grande do Norte. Obrigado pela audiência. Um abraço para a Lita, que nos acompanha direto do Oscar Passos. Aquele abraço. Um abraço para o Regis do Belo Jardim. Muito obrigado pela audiência. Um abraço a todos vocês que nos honram com sua sintonia, tá bom? E vamos em frente porque vou falar de mais peixe. Vamos agora falar da Feira do Peixe da Ceasa, que começou ontem e vai até o meio-dia de amanhã. Quem tem os detalhes é o Lidson Almeida. A população marcou presença já no primeiro dia de Feira do Peixe no Ceasa. Produtores de Rio Branco e vários outros municípios acreanos expuseram seus pescados para que os clientes pudessem escolher à vontade. Seu Edilson e sua família produzem o produto em Acrelândia e trouxeram cerca de 3 mil quilos para vender em Rio Branco durante a Semana Santa. As expectativas, segundo ele, são as melhores. A gente espera vender uns 3 mil quilos, né? No momento vendi um pouco, mas estão iniciando agora, né? Mas nós estamos acreditando e trazer um bom produto, temos qualidade e quantidade, né? Nossos produtos são bons, pode chegar aqui, olhar e ver peixe, que é bom. Comer peixe é uma tradição católica praticada há muitos anos. Tradição que, segundo Dona Zeneide, é passada de pais para filhos. Tradição vem de família, né? Desde quando era pequeno, meus pais não comiam família. Naquela época... Nem dia de quarta-feira a gente fazia nada, porque era quarta-feira de trevas, os pais da gente diziam que se não varria a casa, não tomava banho, não penteava cabelo. Mas a tradição do peixe manteve, então? Ah, com certeza. O peixe, com certeza. Seu Antônio também foi ao Ceasa e já garantiu seu tambaqui. Para ele, mais que tradição, é uma questão de gostar. Eu como peixe quase vez em quando eu como, a minha mulher gosta muito e... Variar a carne, né? Na Semana Santa também é bom, então. É bom. Peixinho é bom. Os preços no Ceasa são a partir de R$ 20,00 o quilo, a depender do pescado escolhido. Para a maioria dos comerciantes, a Semana Santa é considerada a principal data de vendas de peixe durante todo o ano.
eu costumo dizer que é o nosso 13º, né? A gente espera isso há um ano, né? A gente fica esperando e se ajeitando para quando chegar esse dia e vender bem. Graças a Deus a gente vende. A Feira do Peixe estará funcionando das 4 da manhã até as 18 horas. Já na sexta-feira, os clientes terão que comprar o seu pescado até o meio-dia. Graças a Deus, tem correspondido à expectativa que nós esperávamos que no primeiro dia já houvesse uma movimentação bastante alta. E graças a Deus tem atendido, né? Os produtores estão satisfeitos, a população está atendendo o chamado da SEASA, que venha verificar o valor do pescado, a qualidade do pescado, tá certo? E tem tudo transcorrido normalmente, graças a Deus. Pois é, a expectativa é de que até amanhã, ao meio-dia, nas feiras dos peixes, sejam comercializados cerca de 150 toneladas do pescado. Esperamos que assim aconteça. Eu já contei para vocês que o segredo para uma limpeza descomplicada é usar os produtos da linha Minuano, não é verdade? São produtos práticos e eficientes a um preço justo. Vão te ajudar a cuidar da casa, das louças e das roupas. Minuano é uma marca que está há mais de 35 anos no mercado e nela você pode confiar. A Minuano traz novidades com eficiência e qualidade de sempre, através de um super relançamento da sua linha de cuidados com a roupa. São 3 novas versões de lava-roupa em pó, com fragrâncias exclusivas e tecnologia anti-odor. Tem o azul, que é o máximo a limpeza, o roxo, que é o máximo a perfumação, e o branco, que é o máximo cuidado, que já era eficiente, agora está o máximo. Experimente na sua próxima lavagem. Não deixe de seguir @ Linha Minuano no Instagram. Para você ter os produtos Minuano aí no seu comércio, é só entrar em contato com a Equacre Distribuidora. 3216-3535. E a polícia prendeu um dos envolvidos no sequestro de um casal que aconteceu ano passado. E esse casal seria executado. Os dois, marido e mulher, foram encontrados ainda no cativeiro. O criminoso preso ontem é resultado de uma operação realizada pela Decore e pela turma da DHPP. Detalhes é Simário Carvalho. Foi neste beco, na região da Cidade Nova, que o acusado foi localizado. A ação, realizada em conjunto por investigadores da DHPP e da Decore, ocorreu na manhã desta quarta-feira. Na sequência, o Ellison da Silva Chagas, conhecido como Pestana, foi encaminhado à sede da Divisão Especializada de Investigações Criminais, a DEIC. De acordo com a polícia, o Ellison da Silva é um dos integrantes de uma quadrilha que tentou executar 2 pessoas numa mesma ação criminosa. Consta na investigação aqui da Delegacia de Combate a Roubos e Extorsões da Polícia Civil que o crime aconteceu no dia 19 de dezembro do ano passado. O casal foi abordado quando chegava em casa na região da Cidade Nova. Elas foram abordadas, né, por integrantes de uma facção criminosa rival, né, e foram sequestradas, né, foram agredidas, né, foi subtraído na ocasião a motocicleta do rapaz, né, o celular e outros pertences. Aí ele ficou aí por horas, né, por horas retido na residência. Depois, em determinado momento, ele conseguiu fugir. Ambos conseguiram fugir, né, assim que tomamos conhecimento, as vítimas ficaram muito assustadas, né, e compareceram na delegacia, né, e assim que tomamos conhecimento aqui do boletim de ocorrência, os investigadores decorianos já caíram em campo, né, e começaram a investigação. O delegado Leonardo Santa Bárbara disse também que os criminosos já tinham recebido autorização para executar marido e mulher. Autorizou a execução, né, aí por motivos alheios aí à vontade dele. Não conseguiram executar a ordem, né? Mas foi dada. O Ellison da Silva Chaga foi indiciado pelos crimes de roubo, cárcere privado e também extorsão. No momento da prisão, Pestana portava esta arma de fogo e também munições. Ele teve a prisão expedida pelo juiz da vara de delitos de roubo e extorsão da comarca de Rio Branco. O acusado foi localizado na manhã desta quarta-feira após uma investigação conjunta entre os agentes da Delegacia de Combate a Roubos e Extorsões, a Decore, e da Delegacia de Homicídios, a DHPP. Novas prisões não estão descartadas.
Obrigado, S. Mário Carvalho. Mandar um alô aqui para Alcioni e Neide, esposa dele, na cidade de Canelinha, em Santa Catarina, acompanhando o programa pelo YouTube. Valeu. Hoje, que na Hoje Cosméticos você encontra produtos capilares de qualidade. Isso você já sabe, não é verdade? E a Maxiline está com um promocional incrível para você. Confira o recadinho da Elita Maia. Estou aqui na Hoje Cosméticos e é claro que tem promoção. Todo mix Maxiline com 20% de desconto. Vem comigo conferir? Kit Pro Vitamina, desenvolvido para limpar os fios de modo equilibrante, promovendo brilho intenso, força e regeneração. De R$ 213,99 por R$ 171,19. O kit Folhas possui um sistema de recarga de colágeno e queratina, promove eficaz remoção de impurezas, impedindo o ressecamento da fibra capilar. De R$ 218,77 por R$ 175. Neste promocional, você vai adquirir seus produtos Maxiline com 20% de desconto. E aqui na Hoje Cosméticos, você tem facilidade de pagamento com o cartão Tricard. E nas compras a partir de R$ 100, parcelamos em até 3 vezes sem juros. Adquira já o seu. Hoje Cosméticos, atual como você. Hoje Cosméticos, passa lá, estaciona lá, liga lá, a turma do seu Edson vai lhe atender com todo carinho. Tem um card aí, meu caro Alex, Prefeitura de Rio Branco, convidando para a 9ª Audiência Pública Regional do Tancredo Neves. A Prefeitura de Rio Branco convidando para participar do programa Asfalta Rio Branco. Venha participar da audiência pública que vai decidir as ações prioritárias da sua regional. Vai ser sábado, dia 30, às 8 horas da manhã, na Igreja Assembleia de Deus, em frente à creche José, aliás, Jessé Santiago, no bairro Jorge Lavocá. Travessa Jorge Amado, bairro Jorge Lavocá. Então, todo mundo aí da região convidado. É Mulateiro, Alto Alegre, Dal Pasquale, São Luís, Santos, Montanhês, Caladinho, Jorge Lavocá, Copaíba, Tancredo Neves, Santo Antônio, Defesa Civil, Irineu Serra, Loteamento Santa Mônica, Residencial Andiroba, Loteamento Novo Horizonte, Vila Nova, Raimundo Melo, todo mundo convidado para essa audiência. Sábado, 8 da manhã, na Igreja Assembleia de Deus, em frente à creche Jessé Santiago, na Travessa Jorge Amado, no Jorge Lavocá. E daqui a pouco vamos falar sobre a posse da diretoria do Corém. Eu volto já.
Chegamos à reta final do nosso Café com Notícias desta quinta-feira santa. Aquele abraço, meu amigo, minha amiga. Já passamos das 8 da manhã, mas dá tempo ainda para um recado aqui do primeiro-ministro do Bujari, o Ferrete. Suosto aqui no Bujari tem a tradicional Feira do Peixe também, rapaz. Mas algum piscicultor, uma peixaria JJ do Humberto Filho, do Galego e da Dona Sueli, da SR Hortifruti, já estão vendendo na Feira do Agricultor. Comunica a todos que eles têm peixe de primeira qualidade, rapaz, acima de 3 quilos. Estarão abertos até o sábado, tambaqui de qualidade. Tá legal, Ferrete, primeiro-ministro do Bujari. E vamos chamar aqui agora o Ronaldo Guerra para falar sobre a posse da nova diretoria do COREM, que é o Conselho Regional de Enfermagem. Fala aí, Ronaldo Guerra. O Conselho Federal de Enfermagem vem atuando no Acre há 30 anos e tem contribuído para melhorar a prestação de serviço nas redes pública e privada de saúde. O COREM é o órgão responsável em fiscalizar, punir, suspender e caçar diploma do profissional de enfermagem nos casos de procedimentos e condutas erradas. Por ser uma entidade de fiscalização, atua também na orientação de Estado e municípios no que se refere à contratação de profissionais. São tantas as atribuições que a posse da nova diretoria foi prestigiada por autoridades de todas as esferas, inclusive do presidente do Conselho Federal. Aqui nesses 30 anos, pela primeira vez, a gente está tendo uma sequência de organização interna, uma estrutura organizacional com fiscais, com controladoria, com conselheiros mais ativos, mais presentes, os profissionais cobrando mais e, acima de tudo, o Conselho está presente para a sociedade e ser uma referência tanto para proteger o bom profissional quanto para punir o mau profissional e exigir também que o dimensionamento seja cumprido. Adailton Cruz disse que levantamento recente feito pelo Conselho Regional aponta que existem 6 mil profissionais para atender uma população estimada em 1 milhão de habitantes com 1.500 leitos, números baixíssimos diante da realidade do Estado. Isso é insuficiente. Enquanto não tiver um investimento, mais recursos, ampliação, a população vai continuar sofrendo. E um dos trabalhos do COREM vai ser esse, exigir a ampliação do serviço e a contratação de profissionais. Obrigado você, meu amigo, minha amiga, pela audiência, pela preferência, pela companhia. Amanhã não tem programa, mas da segunda, com a bênção de Deus, estaremos de volta. Um ótimo feriadão, feliz Páscoa. Fique com Deus, o verdadeiro. Seu coração. Um prazerzão estar contigo. Café com Notícias. Oferecimento. Grupo Star. Nós fazemos mais por você. Café Três Corações, o sabor que apaixona. E Ecoacre Distribuidora.